fora de casa, contínua, hora de ver coisa linda pra casa. Muita novidade, não é? Ai, Betânia? Muita novidade. Vai ter que vir duas vezes na semana pra gente mostrar tudo. Gente, olha isso aqui. Não, o que é essa fruteira? Eu tô apaixonada por ela. E olhem o que é isso aqui. Se não tá a coisa mais linda desse mundo. Não, eu adoro, adoro fruta. Olha aqui. Aí essa proposta de fruta agora vem com tudo, tá? Até pro Natal, dá pra fazer guirlanda, claro. Misturar. Então a gente, por enquanto a gente só deu alguma dica, né? Os nossos limões sicilianos já foram todos, lindo. Mas a gente vai receber mais. Dá pra fazer uma fruteira só de limão siciliano. Não, e até na decoração, assim, pra uma mesa posta, não é? Fica maravilhoso, né? Fica maravilhoso. E ela falou em Natal, sabem por quê? Porque já chegou muita coisinha de Natal, que está aqui, ó. E eu já tô apaixonada por este aqui, pra gente contando os dias. Isso aqui é só uma prévia, isso é um, né? Um pouquinho, não é? Mas a gente já colocou um pouquinho das luzinhas pro pessoal já ir se preparando. Aí tem muita coisa linda, gente. Né? E essas pecinhas de madeira são um charme. São. Vamos aqui pras novidades que chegaram, esses bowls maravilhosos. Olha aqui, gente. Olha aqui. Pronto, preparar uma comidinha. Com isso aqui, ó. É outro gosto. É outro gosto. A gente come primeiro com os olhos, sim. Não é? Isso aqui tudo chegou agora, Betânia. Sim, vamos falar a um gente recebeu disso. Bastante coisa em cerâmica, assim, de louça. As canecas também. Ai, deixa eu mostrar essas aí, aqui, olha que ó. Lindas. São minhas prediletas, olha essa. Aí, essas são legais até pra gente dar de presente, de lembrança. Agora vem uma época de muito amigo secreto, não muito. É? Então é um presente bacana que a pessoa vai se lembrar de ti todos os dias. Não, não, e é? Assim, elas têm um preço super bom. Então, às vezes tu bota um bombonzinho. Qual é o preço delas, Betânia? Essa aqui, ela tá. As duas são R$20. Imagina. Então, é um presentinho. Dá uma incrementada, não é? É super diferente, né? Essa daqui é minha preferida. Tá linda! Não, e os preços aqui são super, super bons. Aí eu quero mostrar isso aqui. Isso aqui também é um presente legal. Quanto que é? Que eu tô sem óculos. Esse aqui, 35. Isso aqui, gente, é muito legal pra gente deixar na bancada, pra largar as joias quando chega em casa, os brincos, os acessórios, né? É, mas pra joia, a gente recebeu um tão lindo que vai ficar difícil concorrer com esse aí. Onde é que ele tá? Vou mostrar aqui as caixinhas, então. Ai, que lindo. Não, olha que linda, gente. Tá difícil, né? É um luxo essa, e né? E ele tem uma pedra em cima, não é? Toda com espelho. Vários tamanhos. E tu sabe que essa aqui tem muita gente usando em mesa de centro também. Sim. Não precisa ser só pra joias, né? Ou até num hall de entrada pra largar as chaves, fica não, bem bonito. Não, tá lindo, lindo. E essa pedra aqui em cima, assim, deu categoria, um requinte, né? E agora a gente vai pros cestos. Olhem que lindos. Eu sou a mulher de cesto. Pra botar mantinhas enroladas, não é? Pra o que mais que a gente usa? A nossa sugestão é pra até colocar plantas, que nem a gente fez ali, tá? Ah, é, tá aquilo, super tá lindo. Moderno e dá um ar, assim, divertido pra casa, claro. Sabe? Usar uma coisa que não é específica, sim. Pra colocar plantinha. Será que tem motivos maiores pra vir aqui na Casa Contini? Porque a Casa Contini tem muito mais além disso. A gente tenta mostrar um pouquinho cada semana, mas tem muita coisa. Tem muita coisa. A gente tá recebendo tanta novidade que a gente não consegue postar nas redes tudo. Então a gente quer convidar claro, o pessoal pra vir aqui, visitar a loja, na né? Casa Contini, aqui na Miguel Tostes, é quase esquina com o Mostardeiro, tem estacionamento na frente, que sempre é um problema, não sim. É, Betânia? Então aqui é vocês bem fácil acesso. Vocês abrem no sábado? Sim, agora no sábado a gente estendeu o nosso horário, tá? A gente tá das 10h30 às 2h30. Ai, bem pegando bom. Um pouquinho mais da tarde. Hora que o pessoal daqui do Minhas devia estar caminhada, não é? Né? E quem, né, tá na dúvida se vale a pena a visita, a gente convida então pra visitar o nosso Instagram, que a gente tá postando muitas coisas lá, do que tá chegando, né, e muitas ideias também. Não, mas eu vou dizer mais uma coisa. Vocês confiam no programa, não é? Quem assiste o programa confia. Realmente vale muito a pena vir, ó, de Novo Hamburgo, de Canoas, de qualquer lugar pra visitar a Casa Contini, porque tem muita coisa legal e muito preço bom. Porque aqui, assim, ó, é coisa de muito bom gosto, não é? Dá pra gente vir e levar um ranchinho. Dá, não dá é? Sim. Semana que vem tem mais Casa Contini pra vocês.